Muitas pessoas se privam de sorrir porque não têm confiança devido à falta de dentes. Isso traz problemas de autoestima e, claro, funcionais, porque o alimento acaba não sendo mastigado devidamente, né? O jeito é a dentadura? Eu acho que tem solução mais moderna, hein? O doutor Rodrigo Pérez está aqui para confirmar isso, né, doutor? Seja bem-vindo, tudo bem? Oi, tudo bem? Doutor, dentadura pode ser substituída, né? Com certeza. E essa semana, principalmente, com o Dia das Mães, levar uma mãe ao nosso consultório, dar esse presente, tirar uma dentadura, um céu de boca, passar, dar conforto e confiança para essa mãe, seria muito importante para essa família. Por quê? A prótese antiga, a dentadura, é como se uma pessoa que perdesse uma perna usasse perna de madeira. Olha. É totalmente incondicional isso hoje num mundo tão moderno e tão eficaz com tratamentos e substituições protéticas. E o implante nada mais é que isso, que dá conforto, estabilidade para essa mãe e principalmente autoconfiança. Doutor, essa questão é muito importante, da gente falar da autoconfiança, né? Quando a gente fala de autoconfiança, eu quero saber se a pessoa vai morder e vai estar tranquila, porque eu tenho certeza que quem usa dentadura não consegue, né? Não. Mas a partir do momento, até vou mostrar pro pessoal aqui, ó, eu tenho uma... Como chama, doutor? Esse é um protocolo de implante. Esse é um protocolo para substituir a dentadura total. Por que que ele é mais seguro? Por que que a pessoa fica segura? Porque justamente ele é parafusado e ele não tem a possibilidade de cair enquanto ela está falando, mastigando ou algo assim. Uhum. E principalmente também, essa pessoa não vai precisar tirar a dentadura perto da família em um hospital, perto de uma cirurgia em um hospitalar que tem que tirar todas as próteses do corpo. Quando é o protocolo, a pessoa vai tranquilamente para a cirurgia com seus dentes na boca, porque é tão difícil para uma mulher tirar seus dentes. Constrangedor, né? Constrangedor para fazer, às vezes, uma cirurgia. Até uma cesárea é importante. Aí a mulher vai ter o filho sem os dentes. Tem fotos, tem tudo, então não deve mais. Uhum. Traga sua mãe essa semana, a gente vai fazer algo especial. Quem tiver dificuldade financeira, eu vou fazer até em 4 anos essa possibilidade dela se tratar e tirar toda essa prótese móvel e pôr próteses definitivas fixas. E doutor, qualquer pessoa pode fazer, eu digo no sentido assim, às vezes a pessoa perdeu um dente, daí tá lá, ou vários dentes. Hoje é importantíssimo a substituição de lesões, dentes que têm lesões, com implante, grandes lesões, por quê? Bactéria de boca é a mais nociva do organismo, ela está totalmente envolvida com várias doenças, doenças degenerativas, isso é muito perigoso, hoje ela está ligada até ao Alzheimer. Então, o que deve fazer? Tirar todas as lesões infecciosas da boca e se substituir por implante. Um dente, a melhor substituição é o implante. As antigas próteses fixas destroem os dentes da boca e, principalmente, não devolve a naturalidade para o osso. O osso continua se perdendo pela falta daquela raiz. Entendi. Doutor, aproveitando tua presença aqui, eu quero dar um recadinho pro pessoal de casa. Vamos lá. Olha só, você que sofre aí com a falta de dentes e sonha então recuperar o seu sorriso, você precisa visitar a Oral Única, em uma clínica odontológica especializada em implantes. E é disso que a gente estava falando aqui, não é isso, doutor Rodrigo? Com certeza. Hoje a Oral Única de Blumenau é a maior estrutura da rede. Nós temos 1.390 metros de estrutura odontológica. Isso no estado de Santa Catarina não existe. E estamos lá para receber toda a avaliação e fazer um bom plano de tratamento para seguir com esse tratamento na nossa clínica. E o que acontece? Esse sorriso abre portas para o paciente em ter mais segurança, em encontrar um emprego, em estar melhor no seu dia a dia e até arrumar um namorado. Né? Ah, quem quer um namorado, então tá a dica. Então, para fazer... Para agendar o horário, é só ligar nos telefones aqui, né, só doutor? Só ligar nos telefones no 3039-8888 ou no 99-183-8888. Agende uma avaliação comigo que eu estarei lá esperando. Maravilha, hora única. Cada sorriso é único, não é cada isso? Cada sorriso é único. Maravilha, doutor. Obrigada por estar aqui com a gente. Ótimo fim de semana e ótimo Dia das Mães. Um abraço para minha mãe, a dona Silvia, e obrigado por tudo que me educou. Ah, coisa linda. Beijo, doutor. Até a próxima. Até.